E olha que não tá nem bufada a minha lembrancinha, hein? Tá com 30% a menos de dano aí, ó. Salve, salve, família! Bem-vindos! Joker na área aí para mais uma nova build. Família, coloca aí, ó, sobrevivencialista. É importante essa arma característica, porque você vai conseguir utilizar a mina guiada reparadora. Vai te dar também 10% de proteção contra elites. E também não esqueça de colocar em dano de submetralhadora aqui, tá? Então, feito isso aí, família, vamos à build. Tô utilizando duas subs distintas, a Inverno Negro e a SIG MPX. A Inverno Negro, 1200 de DPM, 74 mil de dano. Essa build tá com 1.3 milhões de proteção. É uma build híbrida, família. Com 80% de proteção contra elites. Bom, veja que... tá com 56 de chances, 94 de dano crítico. O dano crítico tá baixo nessa build. É por isso, então, que eu decidi colocar aí, ó, Inverno Negro, que vai aumentar em 50% o dano crítico quando você elimina os inimigos. Então, pessoal, se vai para 50% a mais de dano crítico, então coloca aí, vai para 140 aí, né? 143, 144 de dano crítico nessa build, tá? Por causa da Inverno Negro. E quando você elimina os inimigos, vai aumentar aí, né, o dano crítico nos inimigos, tá? E também estou utilizando a SIG MPX. Está com 98 mil de dano, tem 850 de DPM, com um talento sincronizado, família. Sincronizado aí. E quando você acerta um inimigo, vai aumentar o dano de habilidade em 15%. E quando você usa uma habilidade ou causa dano ao inimigo com uma habilidade... vai aumentar em 15% o dano de arma. E quando esses dois bônus aqui, né, estiverem ativos, vai dobrar. Então vai para 30% o dano da sua arma. Então é por isso que a gente busca este sincronizado.
Tá aí com dano crítico, a modificação. Chance de dano crítico também e mais 20 de munição. E mais 20 de munição, ok? Vamos aqui então para os equipamentos. Ah, sim, família. Tô aqui utilizando a órbita também. Tá com finalização perfeita, tá? E vamos aqui aos equipamentos então, família. Tô utilizando aqui a máscara da Grupo Sombra, que vai aumentar em 15% o dano crítico. Tá com dano de arma, chance de dano crítico e proteção contra elites em 12%. O meu colete da Alps vai aumentar aí em 20% a habilidade de conserto, que vai ajudar... Essa habilidade de conserto vai ajudar nas suas habilidades, família. Tanto a reparadora, que vai aí recuperar sua proteção. Essa habilidade de conserto em 20% vai ajudar a sua reparadora. Vai aumentar o reparo da sua reparadora e também do seu drone guardião. Tá bom, família? Então é por isso que eu estou utilizando o Alps, por causa desse 20% de habilidade de conserto. E tá aí, ó. Tier de habilidade, habilidade de conserto, chance de dano crítico e proteção contra elites. Um talento impulso cinético, que em combate, cada habilidade gera um acúmulo enquanto estiver ativa ou não estando em reativação. Os acúmulos aumentam seu dano de habilidade total em 1%. Nós não buscamos esse dano de habilidade, mas sim esse conserto de habilidade total em 2%. Até 15 acúmulos por habilidade são perdidos na reativação. Então, pessoal, é o seguinte. Veja bem. Explicar isso aqui para vocês. Quando você ativa ou não estando em reativação, você começa a bufar aqui, ó. Que é o seu impulso cinético. Porque ela não está em reativação. Tá vendo que as habilidades não estão aí, ó, em reativação? Elas estão preparadas para ser usadas. Então, você consegue ativar, tá? Quando você ativa, você tá pegando aqui, pessoal. Você está ativando aqui, você está tendo aqui, pessoal, 60% de conserto de habilidade, tá? 60% de conserto de habilidade, porque as duas estão ativadas. Se eu quebrar uma, vai ficar apenas 30%, 30%. Como ela está em reativação, agora ela não está mais em reativação, começa a voltar o buff gradativamente, tá? Até chegar aí, totalizando 60% a mais de reparo, tá bom? Conserto de habilidade. Muitas pessoas têm essa dúvida, então, família. Por exemplo, se esses dois ícones estiverem ativos, do impulso cinético, você tá pegando aqui 30% de dano de habilidade e 60% de conserto de habilidade. Então, pessoal, é por isso que eu tô utilizando este colete, por causa das minhas duas habilidades, que é o quê? É reparo da sua proteção. Então, 60% a mais aí de conserto, tá? Então, muito boa aí, pessoal. Recomendo vocês utilizarem nessa build aqui, tá? Coldre improvisado, família. Proteção balística, chance de dano crítico, habilidade de conserto e também proteção contra elites. Reparem aí, pessoal, que só o meu, a minha máscara... Tem chance e dano crítico em ambas, né? Porque todas as minhas outras peças têm habilidade de conserto ou chance ou dano crítico, tá? Apenas grupo e sombra para dar uma aumentada aqui nos seus atributos de chance e dano crítico, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Meu coldrezinho aí. Habilidade de conserto, chance de dano crítico e proteção balística com o modificador também. Proteção contra elites. Esse coldre improvisado, pessoal, você pode craftar aqui na bancada da sua base, da Casa Branca. Vem aqui na estação de craft, de criação. Venha em coldres. E tá aqui, ó, coldre improvisado. Vai lá, crafta esse coldre, tá bom? Confesso que não é muito fácil, não. Mas, família, não desista. Persista que você vai ter sim um coldre improvisado bom, tá? Aí tenta maximizar aí, otimizar os atributos na sua mesa de otimização, tá bom? Aqui, ó. Vem aqui e otimize.
Tá? Você vai precisar ir. Você vai precisar dos recursos, tá? Para você otimizar, tá? Vamos aqui então. A joelheira também é uma joelheira improvisada. Você crafta também na sua bancada de criação. Tá com proteção balística, chance de dano crítico, habilidade de conserto e também proteção contra elites. A luva improvisada, habilidade de conserto, dano crítico e dano de arma, também com proteção contra elites. E por último, não menos importante, lembrancinha. Três atributos centrais, dano de arma, proteção balística e tier de habilidade. Família, tem dois tiers de habilidade essa build, tá? O meu colete, que tá dando tier de habilidade, e a minha lembrancinha também tá dando tier de habilidade. Então fica com dois tiers de habilidade, com três tiers aí, ó, de dano de arma e três de proteção balística, tá bom? Então veja aí que também tá com proteção contra elites e o talento da lembrancinha morte confirmada, né? Aqui quando você vai matando os inimigos, vai dropando um troféu, você coleta esses troféus, vai te dar um bônus de curta e de longa duração. O de curta duração tá aqui, pessoal. Vai aumentar em 5% o dano de arma, 10% de proteção bônus e 5% de eficiência de habilidade. Essa eficiência de habilidade é muito bom, que vai aumentar a eficiência de reparo da sua mina guiada reparadora. E também vai aumentar aí do seu drone guardião. Então é por isso também que eu utilizo a lembrancinha, porque vai te dar uma maior eficiência de habilidade. Vai aumentar em 30% a mais, tá? De eficiência de habilidade, e também vai aumentar em 30% o dano da sua arma, e também vai te dar uma regeneração de proteção por 300 segundos, que o acúmulo máximo é de 30, tá? Então é muito boa essa build aí. Você praticamente, pessoal, você fica imortal. Imortal. Além de ter esses 80% de proteção contra elites, você ainda tem essas duas habilidades, a reparadora e o guardião. Você só deve se preocupar contra inimigos roxos e vermelhos, porque os amarelos, aqueles que estão com a vida amarela, você não toma dano nenhum, tá? E essas duas habilidades servem para você ficar se rilando, consertando a sua proteção caso venha esses dois inimigos aí. Tanto o vermelho, né, com a vida vermelha, e a vida roxa. Falar um pouquinho aqui da reparadora aqui para vocês. Pessoal, tier 2 te dá esse bônus, né? Porque eu tô com dois tiers de habilidade, vai aumentar aí em 40% de cura e mais 10% de raio. Tá te curando quase 60 mil a sua proteção. Nuvem, 9.6 segundos, tá bom? Então vamos aqui às modificações. Vida, 15% de vida. Aceleração de habilidade e mais 15% de cura. Meu drone guardião tá te curando aí 55 mil de cura. Reativação, 4.2 segundos. Tem vida de 2.6 milhões, tá? Tier 2 também vai te dar este bônus de reparo de proteção em 40%. E tem 140% de vida. Vida aqui na modificação. Reparo de proteção em 7,2%. E 6% de duração. Família, essa build tá insana. Recomendo vocês fazerem. É uma variação aí. É uma build híbrida. Tá, família? Meu, tá muito boa essa build. Comendo vocês, vocês vão conseguir fazer um mundo heróico com três diretrizes facilmente. Eu tô aqui no mundo desafiante aqui porque eu tava farmando a minha pistola Regulus. Logo logo vou trazer uma build de Regulus aí para vocês, tá bom? Próxima raid que eu fizer aí, eu já consigo a Regulus e eu trago para vocês. Eu tava dropando, né, os materiais por causa desse projeto, tá bom? E por isso que eu tô no desafiante. Mas vocês conseguem fazer aí tranquilamente, vocês viram na gameplay, vocês conseguem fazer no mundo heróico com três diretrizes facilmente, tá? Então é isso aí, família. Espero que vocês tenham gostado dessa build. Espero que vocês consigam farmar aí facilmente, bem tranquilamente com essa build, que você fica imortal, você não toma dano nenhum dos elites. E quando vem
aqueles NPCs vermelhos e roxo, tem aí as suas duas habilidades para reparar a sua proteção, família. Ela tá muito boa essa build, tá bom? Então, família, muito obrigado a todos vocês. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Deixa aquele like, deixa esse salve aí nos comentários. Se você tem alguma dúvida também, deixa aí nos comentários. Vamos interagir. Estou fazendo lives aí todos os dias na Twitch novamente, então convido vocês também. E é isso, família. Muito obrigado, um forte abraço do Joker. A gente se vê no próximo vídeo, família.